Boa noite, Goiás. Estamos começando com as principais notícias desta segunda, dia 18 de setembro. No programa de hoje, você vai ver a situação das maternidades públicas de Goiânia estão atendendo somente casos de emergência. A Prefeitura da capital explicou sobre essa paralisação e todos os detalhes você confere já já nesta edição. Você também vai ver atualizações do acidente de avião que matou 14 pessoas e mais. Segurança Pública apresenta um balanço da operação contra a violência doméstica. Tudo isso e muito mais no Boa Noite Goiás, que está começando agora. Boa noite para você que nos acompanha, noite de segunda-feira, iniciando essa semana de notícias aqui no Boa Noite Goiás. E a gente começa o programa de hoje. Nós iniciamos falando de três maternidades, é isso mesmo. As maternidades públicas de Goiânia, elas estão com atendimentos eletivos suspensos por falta de repasses da prefeitura. Somente funcionam agora a urgência e a emergência. Caos. Essa é a palavra e o que define a realidade das maternidades municipais aqui de Goiânia. Uma falta de repasse da Secretaria Municipal de Saúde para esses hospitais tem gerado um total transtorno a quem precisa desse atendimento. E nós estamos falando de vidas. Nesse momento, eu vou dar um exemplo para você, maternidade Dona Iris. E aqui também, somente urgência e emergência. Sem dinheiro, sem verba, funcionários que não têm uma estabilidade e, olha, até falta de material para trabalhar, essas maternidades, infelizmente, estão vivenciando. E eu estou falando básico, até luva descartável você não encontra aqui. A diretora da maternidade, Dona Iris, contou com detalhes a situação em que o hospital está vivendo. Pessoas sem atendimento e a falta do básico para trabalhar. Crítica, né? Nesse momento a gente já está correndo atrás do essencial hoje, que é luvas de procedimentos, né? A gente não tem mesmo. E material de insumo, lavanderia, né? A gente não tem produtos de lavanderia, não tem alguns medicamentos, né? Então a situação hoje é crítica, né? Então nós estamos atendendo só emergência e urgência com o risco de diminuir esse atendimento. Situação crítica, uma situação vergonhosa. O salário, quando o nosso salário atrasa, a gente continua devendo as contas, né? Cartão, aluguel. Então, assim, isso são coisas que não esperam. E a Secretaria Municipal de Saúde exige que a gente espere, né? Esse repasse, alegando que não tem dinheiro. A Secretaria Municipal de Saúde informou que neste ano já foi repassado 138 milhões de reais para a Fundac, responsável por gerenciar e gerir essas maternidades, sendo 5 milhões nessa semana, e também informou que haverá novos repasses nos próximos dias. Bom, por nota, a Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia disse que está fazendo o repasse, tudo isso para a fundação responsável pelas unidades de saúde, e diz também que desde o final da pandemia, os governos federal e estadual não enviam esses recursos para o custeio das maternidades. Portanto, todas as três maternidades vêm sendo mantidas com dinheiro do Tesouro Municipal. E diz também que formou uma comissão para ajustar os valores dos repasses e todos os planos de trabalho das maternidades. A proposta foi enviada à fundação, que, após essa avaliação, fez a devolutiva que atualmente passa por uma análise final da Secretaria de Saúde Municipal. Muito bem. E em resposta à Secretaria Municipal, que alegou que o Estado não está fazendo os repasses financeiros, né, devidos, a Secretaria Estadual de Saúde disse por nota que não possui responsabilidade legal para o custeio das maternidades de Goiânia. Então, esse é um recurso, segundo a Secretaria Estadual, repassado pelo governo estadual para a maternidade Célia Câmara, que se deu por conta da pandemia, pois a unidade era uma referência no tratamento de pacientes com Covid e os repasses foram encerrados, pois a unidade retornou à sua função inicial e não é mais uma referência no atendimento da Covid-19.
Ou seja, as maternidades citadas são de responsabilidade própria da Prefeitura de Goiânia. Agora eu vou mudar a notícia aqui, porque ao vivo, diretamente ali de Goiânia mesmo, ok? O vice-governador Daniel Vilela está participando. Então, deixa eu falar para você a informação completa. É uma sede, a nova sede está sendo inaugurada da Associação de Desenvolvimento Pró-Industrial do Estado de Goiás. É um evento que marca a comemoração de 28 anos dessa instituição. E sobre tudo isso, todos os detalhes, quem está ao vivo para cobrir e trazer as notícias em tempo real é o nosso repórter Pedro Henrique Rabelo. Então, nesse momento, eu passo a palavra para ele. Pedro, como está a inauguração aí com a presença do vice-governador? Boa noite. Boa noite a você, Guilherme. Boa noite a toda a nossa audiência aqui no Boa Noite Goiás, da TV Brasil Central. Nós estamos justamente nesse dia importante para a Dial, né, que está comemorando 28 anos de existência. Estou aqui ao lado do vice-governador e também do presidente do Conselho, José Garrote. Primeiro, vice-governador Daniel Vilela, a importância dessa associação, que ela busca focar o desenvolvimento industrial que gera tantos empregos no nosso estado de Goiás. Boa noite, estamos ao vivo. Boa noite. Estamos aqui todos hoje, eu também na condição de representante do governador Ronaldo Caiado, para enaltecer a Dial, que é uma entidade hoje consolidada na importância do debate do desenvolvimento, como você colocou, industrial do nosso estado. É uma entidade que tem aí promovido estudos inteligentes e que tem subsidiado as ações governamentais, tem subsidiado as discussões nacionais, inclusive. Nós vivemos um momento de discussão no Congresso Nacional da Reforma Tributária e a Dial tem fornecido aí muitos elementos para o debate lá, para a orientação legislativa e, obviamente, também no sentido de orientar o posicionamento político do nosso estado, que tem hoje destacado essa posição do governador em defesa de Goiás, graças aos estudos, né, e a todo o apoio que a Dial tem dado. Mas a Dial não é só isso, é hoje, sem dúvida nenhuma, talvez a entidade mais representativa do setor produtivo, do setor produtivo que dá certo, né, que é a clara demonstração que políticas públicas acertadas no passado no nosso estado foram fundamentais para o desenvolvimento de Goiás e que nós precisamos cada vez mais, com inteligência, com criatividade, ampliar e inovar com novas políticas públicas que possam fazer de Goiás um local de pleno desenvolvimento e de um bom ambiente para o surgimento de novas indústrias e também do aumento das indústrias já instaladas aqui. Ao lado do vice-governador Daniel Vilela, José Garrote, que é presidente do Conselho da Dial. Zé, hoje, como que está o diálogo com o governo em várias demandas, principalmente essa da reforma tributária, e a importância de se ter um governo aberto a esse diálogo para o desenvolvimento industrial? Boa noite, parabéns pela essa festa, estamos ao vivo no programa Boa Noite, Goiás. Boa noite. O nosso diálogo com o governo está maravilhoso. Um diálogo que vem sendo um diálogo franco, um diálogo sincero, onde tem procurado sempre fazer políticas públicas que podem realmente desenvolver o estado. Eu acredito no público-privado e essa abertura do lado do governo tem sido muito franca, muito boa para nós. Eu considero a Dial é a casa do diálogo, é uma casa que constrói ponte. E nós estamos aqui tentando buscar o que acontece no chão de fábrica, o que acontece no seio, no sentimento das indústrias, para que possa levar até o governo, para a gente desenvolver o estado de uma forma melhor. O melhor de tudo isso é a receptividade que o governo está tendo em relação às nossas ideias, a realização das nossas ideias. Nós temos falado bastante sobre as questões da reforma tributária. O nosso governador do estado de Goiás tem trabalhado bastante nesse sentido e isso é muito importante para nós, porque Goiás tem as suas necessidades, que precisa tanto dos incentivos fiscais e outros temas que precisam ser debatidos. E o nosso governador tem debatido isso abertamente, claramente. Portanto, o nosso agradecimento e a nossa gratidão com o nosso governador Ronaldo Caiado pelo que ele tem feito pelo estado de Goiás, pelas indústrias de Goiás e pelo futuro de Goiás. Porque as políticas públicas implantadas hoje vai ser o sucesso e vai ser o nosso futuro no dia da manhã. Então é muito importante que esse diálogo hoje de pessoas responsáveis, maduras, que querem o bem do estado,
seja uma discussão dos níveis que estão sendo. Ou seja, para nós poder cada dia evoluir mais e fazer com que o nosso Estado alcance o patamar que ele merece estar. E eu estou aqui hoje muito feliz, quero agradecer o nosso vice-governador Daniel Vilela pela sua presença. Muito obrigado por você estar aqui, representando o Estado de Goiás, representando também o nosso governador, que não pôde vir, mas estamos felizes com isso. Muito obrigado por tudo e leva para ele o nosso abraço. A Dial está muito feliz, nosso relacionamento é muito bom e cada dia que passa a gente vai fortalecer mais isso. Obrigado, José. José Garrote, presidente do Conselho. E só para encerrar com o vice-governador Daniel Vilela, o pessoal da assessoria de imprensa da Dial me mostrou esse dado aqui, ó. Nos últimos 25 anos, o crescimento de Goiás industrial foi de 166%, seguidos de Santa Catarina, Mato Grosso e Ceará, mas Goiás está no topo e com potencial para crescer ainda mais. Boa noite, obrigado pela participação do senhor. E só basta agora trabalhar para esse estado melhorar ainda mais, né, Daniel? Sem dúvida. E quero aqui também enaltecer a condução brilhante do presidente da Dial, nosso querido Zé Garrote, que é um dos empresários que materializa esse crescimento de Goiás ao longo dos últimos anos. Hoje o Zé Garrote, com a sua empresa, está aí expandindo o mundo afora, levando e enaltecendo o nome de Goiás para fora do Brasil. Tanto também a gente precisa reverenciar essas pessoas e essas empresas que nos orgulham, que engrandecem o nosso Estado. E, ao mesmo tempo, também cumprimentá-lo pela sua condução, como ele já próprio colocou aqui, de muito diálogo, né, estabelecendo uma conexão e colaborando com informações preciosas e importantes para que a gente possa direcionar sempre as políticas públicas. Obrigado. É isso, então. Ao vivo, direto dessa festa importante, 28 anos de Adial, né? Adial, que é a Associação Pro Desenvolvimento Industrial do Estado de Goiás. A gente segue aqui, Rigonato, nessa cobertura e o material completo nos nossos telejornais. Devolvo para você, aí direto nos estúdios, ao vivo. Eu continuo por aqui. Guilherme. Muito obrigado, Pedro Henrique Rabelo. É isso aí, o Pedrão sempre dando um show na cobertura ao vivo dos eventos de Goiás. E disse muito bem o vice-governador, né? A materialização. Quem conhece José Garrote sabe da história da São Salvador Alimentos e os milhares de empregos que tem gerado no estado de Goiás, com muita certeza, com vários galpões ali em Itaberaí, Goiás, e claro, em outras localidades que agregam aí, claro, os empregos e as vendas ao redor do mundo. Vende muito pé de frango para a China, viu? A China compra, sim, que é uma beleza, e com certeza vários outros países do mundo. Bom, a gente vai falar agora sobre as atualizações do caso do acidente do avião que caiu no interior do Amazonas. Você viu a notícia, né? Durante essa tentativa de pouso na pista na tarde do último sábado, 14 pessoas morreram. E quem tem mais informações sobre esse caso é o repórter Lucas Santana, que vai nos trazer atualizações. Boa noite, Lucas. A gente fala aqui de frente ao hangar do governo do estado, onde vai chegar os corpos das vítimas do acidente aéreo que aconteceu em Barcelos, no Amazonas. Segundo alguns familiares, a previsão é de que os corpos cheguem por volta de 7 horas da noite de hoje. Todos os trâmites já foram feitos, executados, o que falta mesmo é chegar aqui no hangar do estado de Goiás. Mais cedo, você que está nos acompanhando, nós conversamos com familiares do Renato Souza de Assis, uma das vítimas desse acidente. O filho dele, Rodrigo, foi quem reconheceu o corpo. Ele saiu aqui de Goiânia no sábado e foi até Manaus, onde fez o reconhecimento e ajudou aí a recolher os pertences do próprio pai. Eu, como eu disse, conversei com ele mais cedo. Vamos ouvir um pouco o que ele tem a dizer. A gente teve uma reunião assim, completa com todos os familiares, com a diretoria, né, da Manaus, onde esclareceu todas as dúvidas de como aconteceu, os procedimentos e como é que ia ser feito o reconhecimento e os detalhes. Pois é, vocês acompanharam aí um pouco da fala do Rodrigo, um dos filhos, o filho caçula, na verdade, do Renato, o Rodrigo que saiu aqui de Goiânia e foi para Manaus no sábado e fez o reconhecimento. Uma cena que chamou bastante atenção, vou pedir até a edição para colocar agora na tela, é a camiseta do Goiás que o Rodrigo está segurando. Essa camisa do Goiás era do Renato, do seu pai, e estava inclusive na mala que o Renato levou
para o Amazonas. Nós conversamos também, como eu disse, foi agora há pouco que nós saímos da casa da família, nós conversamos com a Rafaela. A Rafaela é a filha mais velha do Renato e ela conta pra gente agora um pouco do legado que o pai vai deixar, né, de como ele vai ser lembrado. Vamos acompanhar. O legado que ele deixou é a pessoa correta que ele foi e como a gente podia contribuir com o outro, né? Então, quando o Rodrigo falou conosco no grupo que traria, a gente falou assim, nossa, é meu pai agindo. É, era a vontade dele. Então, é assim, é o que a gente quer dar continuidade. Tudo que ele fez, tudo que ele construiu e nos ensinou. Vocês acompanharam aí pela entrevista da Rafaela, ela estava muito emocionada, afinal ela perdeu o pai, toda a família estava ali emocionada. E a gente segue então, como eu disse, de frente do hangar Governador José Ludovico de Almeida. A previsão é que os corpos dos goianos cheguem após as 7 horas da noite em uma aeronave que pertence ao governo do estado. A gente lembra que o governador Ronaldo Caiado determinou que essa aeronave saísse aqui de Goiânia e fosse buscar os corpos. Ela inclusive teve que ser adaptada, os bancos foram retirados para que todos os corpos viessem todos de uma só vez. Mais detalhes sobre esse acidente trágico, sobre o sepultamento das vítimas, a gente vai trazer aqui na nossa programação, na programação da Brasil Central. Lamentamos muito, obrigado pelas informações, Lucas. Vamos falar da Secretaria de Segurança Pública, que apresentou nesta segunda um balanço da operação de combate à violência doméstica. Começou no mês passado e você confere agora. Foram mais de 15 mil ações e muitas vítimas foram atendidas, socorridas, quase 2.300 vítimas. As forças de segurança dentro das suas esferas de competência fazendo o seu melhor e mostrando comprometimento em todo o estado, onde nenhuma mulher poderá ser vítima de agressão, vítima de violência doméstica. Estamos empenhados, continuaremos. Hoje encerra a operação, mas as ações continuam efetivas em todo o estado, diuturnamente. O Corpo de Bombeiros realizou atendimento às vítimas, né, e intensificou o aprimoramento dos nossos militares para o atendimento, os procedimentos corretos para atender essas vítimas, essas ocorrências em específico. Foram entregues mais de 20 equipamentos de antipânico durante esse período para as vítimas. Tivemos 4 prisões efetuadas pelos próprios policiais penais, né, através da central de monitoração, por descumprimento de medida protetiva, e também houveram mais de 40 instalações em acusados de violência contra a mulher. Foram quase 2.000 inquéritos, 1.900 inquéritos instaurados, mais de 2.500 remetidos ao Poder Judiciário, significa quase 2.600 investigações realizadas, concluídas e seus autores indiciados apenas nesse período. Nessa operação, o Batalhão Maria da Penha e também as patrulhas Maria da Penha no interior do estado, então foi uma ação não só aqui na capital, mas todo o estado. Nós conseguimos fazer quase 6 mil visitas, né? Atendemos aí 1.270 atendimentos, em torno de 485 visitas. A GCM, através das unidades de comando regionais e da ROMU, fizeram aí 5 prisões em flagrantes de homens que das mulheres não possuíam medidas protetivas, então foi aquela primeira violência doméstica que a mulher sofreu. Agora no Boa Noite Goiás, vamos conferir como foi o início da semana na Assembleia Legislativa. Quem traz todos os destaques para a gente é a repórter Monalisa Carneiro. Uma boa noite para você, Monalisa. Boa noite para você também, para todos que estão nos acompanhando no Boa Noite Goiás de hoje. Olha só, na próxima quarta-feira, agora, dia 20, no auditório Carlos Vieira, aqui na Assembleia Legislativa de Goiás, nós vamos receber a dupla de humoristas Nilton Pinto e Tom Carvalho. Essa é uma iniciativa do presidente aqui da casa, do deputado Bruno Peixoto, e durante esse show dos humoristas, que faz parte da turnê de despedida deles, após mais de 30 anos de carreira se apresentando aí nos palcos por todo o Brasil, será entregue também a eles a mais alta honraria do Poder Legislativo, que é a medalha Pedro Ludovico Teixeira. Bom, eu deixo aqui o convite para todos que estão nos assistindo para não perder essa oportunidade de acompanhar esse show que eu garanto para vocês vale muito a pena. Agora falando um pouquinho, um balanço rápido da semana passada aqui dos trabalhos legislativos. Bom, os nossos deputados, eles deliberaram
sobre 51 projetos. Destes, 19 foram aprovados já em segunda e última fase de votação e discussão. Também foi realizada aqui na Assembleia Legislativa de Goiás 6 sessões solenes, 4 audiências públicas, 7 reuniões de comissões e ainda durante a semana a Assembleia também promoveu cursos, encontros e eventos culturais. Bom, os nossos deputados estão trabalhando a todo vapor. Hoje, segunda-feira, já está acontecendo cursos na Escola do Legislativo, audiências públicas, também teremos sessões solenes agora à noite. Enfim, são muitos trabalhos. Agora, um destaque também das discussões dos nossos parlamentares. Bom, as principais discussões deles na semana passada foi sobre a autonomia financeira dos municípios, sobre a reforma tributária que está tramitando no Senado Federal, além também de projetos em relação a mudanças na legislação estadual. Bom, esse foi um resumo do que aconteceu na semana passada, um pequeno balanço. Eu volto amanhã com tudo o que tiver acontecido. Amanhã nós retornamos aos trabalhos ordinários, como todas as terças-feiras. Teremos reunião da CCJ, sessão plenária, sessão solene. Enfim, são muitos trabalhos aqui realizados pelos nossos parlamentares e também pelos departamentos da Assembleia Legislativa de Goiás. Eu volto amanhã com vocês. Muito obrigado, Mona Lisa Carneiro, pelas informações. E atenção, porque os feirantes da Feira RIP vão precisar passar por um recadastramento. É isso mesmo, e depois um sorteio para a ocupação das bancas ali na feira. O cadastramento dos feirantes da Feira RIP ganha um novo capítulo. Diversas bancas que estão trabalhando de forma irregular precisarão passar por um sorteio para que, de forma justa, todos possam trabalhar. O edital já está aberto e quem quiser continuar precisa ficar atento. Hoje nós queremos, sim, revalidar os documentos, mas tem uma parte do anexo 2 onde está pedindo para a gente assinar, que declara ser favorável ao sorteio. Essa parte nós não concordamos. Nós não somos favoráveis ao sorteio na feira, porque a feira já está montada há um ano praticamente. Então hoje é querer causar tumulto e criar uma situação até de morte dentro da feira. Em nota, a SEDEC defende que o sorteio é a forma de garantir igualdade de direito entre os feirantes na localização da sua banca dentro da praça e será realizado de forma transparente, sendo acompanhado por órgãos fiscalizadores. Ainda, segundo a pasta, as bancas não estão atualmente de acordo com a planta cadastral da SEDEC, mas passarão a ser montadas de forma correta após o sorteio. Fiquem atentos, avisem seus amigos, dirijam-se às agências do Atende Fácil para que vocês possam cadastrar e recadastrar. Muito bem, começa hoje a Semana Nacional do Trânsito. Essa é uma iniciativa que une todo o país na busca de mais segurança para os motoristas, passageiros e também os pedestres. Aqui em Goiás, a Polícia Rodoviária Federal e o DETRAN promovem ao longo da semana ações educativas com o intuito de aumentar a segurança e reduzir índices de acidentes no trânsito. O inspetor da PRF, presidente do DETRAN, comentaram sobre essa campanha que você confere agora. De hoje até o dia 25, essa semana vai estar recebendo toda a população que está viajando pelas estradas, exatamente para avaliar e convidar todas essas pessoas que dirigem a ter uma conduta exemplar, a mostrar que o trânsito pode mudar, mas vai mudar mesmo, se depender de você que dirige com cautela, com responsabilidade e, acima de tudo, com educação. Um ato extremamente importante, estamos fazendo com os servidores do DETRAN, onde centralizamos a educação, a fiscalização, engenharia, levando resultados para todo o estado de Goiás. Além disso, trazemos também a Polícia Militar, GCM, Secretaria de Mobilidade, Polícia Rodoviária Federal, para que a gente tenha ações intensas. Bom, por falar em trânsito, nós começamos a exibir hoje a nossa série Trânsito Seguro. E no primeiro episódio, o repórter Pedro Henrique Rabelo nos mostra os maiores problemas que são encontrados aqui em Goiânia. São desafios para a solução de cada um deles no trânsito. Goiânia.
Goiânia foi projetada para 50 mil habitantes e hoje nós somos mais de 1 milhão e 400 mil. Por isso, o trânsito traz vários desafios. Esse assunto é um tema que todos nós temos participação e responsabilidade direta. Principalmente nos horários de pico, fica difícil andar por aqui. A pressa em chegar ao destino e a falta de consciência tiram a humanidade no trânsito. E não é difícil perceber isso ao ouvir os motoristas. A falta de educação realmente, medo hoje do motorista, é o principal falta de educação. Se todo mundo tivesse educação, dirigia certinho, não tinha confusão no trânsito não. Por conta do excesso de veículos, as ruas não estão suportando mais. Na capital, segundo números do Detran, são 1.324.000 veículos, sendo que desses, 324 mil são motocicletas. Não tem outra solução para o doutor em engenharia de trânsito a não ser diminuir o número de veículos nas ruas. Se investir em transporte público, principalmente no transporte de massa, como é o caso que uma metrópole como Goiânia necessita, né? Hoje nós temos aí o BRT sendo implantado, mas o BRT não tem a capacidade que Goiânia precisa. Dar fluidez ao trânsito da capital é responsabilidade da Secretaria Municipal de Mobilidade. Uma forma de punir quem não cumpre as regras é aplicar multas. Só no mês de julho foram mais de 23 mil multas aplicadas em Goiânia. A infração com o maior número de registros foi condução acima da velocidade permitida. A aplicação de penalidade, ela tem a sua importância. Não é o fim que o órgão de trânsito ele procura para educar ou para disciplinar. Apesar que a penalidade, a aplicação da penalidade, ela tem sim o seu peso disciplinar, o seu peso pedagógico. Hoje a secretaria conta com cerca de 300 agentes de trânsito. Trabalhando nas ruas são 270. Levando o assunto para a esfera estadual, Goiás hoje conta com 4.584.000 veículos, sendo que 1.295.000 são motos. Outro número importante é que no estado de Goiás, no ano passado, 70.422 pessoas conseguiram tirar a sua carteira de habilitação. Quanto mais motoristas, mais riscos do trânsito. E dependendo do clima, ainda pode piorar. Aqui fica ruim quando chove. Quando chove fica complicado aqui. Agora o mais, acho tranquilo. O motorista tem uns aí que só Deus na casa. Os crimes cometidos no trânsito de Goiânia são repassados para a DICT, que é a Delegacia Especializada em Investigação de Crimes de Trânsito. Hoje a titular é a delegada Caroline Paim, que nos revelou que neste ano a violência aumentou no trânsito da capital. De janeiro a dezembro de 2022, 200 pessoas morreram no trânsito. Se a gente for comparar que de janeiro a agosto, 142 pessoas já morreram no trânsito, a gente consegue observar que sim, que os números estão aumentando e que proporcionalmente nós já tivemos mais vítimas fatais esse ano. 60% das mortes são de motociclistas. No estado de Goiás, o Detran tem ações permanentes na sinalização horizontal e vertical nas cidades. A capital, naturalmente, requer mais atenção. E para o presidente do órgão, está na hora de novidades eficazes. Seria necessário gestões para aperfeiçoar a mobilidade, com serviço de engenharia, educação e uma cidade inteligente, com ondas verdes, e você reestruturar toda a qualidade do trânsito, seja em relação a pedestres, ciclistas, motociclistas. Já seria, eu acho que é o momento já de Goiânia adotar a faixa azul, aquela via exclusiva para motociclista. Lembra que lá no início falamos que esse assunto é responsabilidade de todos? Pois é, não adianta empurrar para o próximo.
Só com educação e conscientização vamos conseguir avançar. A gente bate muito na tecla da educação. E a gente acha que tem que ter educação desde o primário ali, educação nas escolas, educação infantil, que inclua o trânsito como uma matéria obrigatória. Todos esses atores, como ciclistas, motociclistas, automóveis, caminhões de ônibus, ônibus, ou seja, todos esses atores fazem parte do trânsito e é importante que todos eles entendam a importância de respeitar normas. Esse é o primeiro episódio da série Trânsito Seguro e eu te agradeço o carinho da audiência. Boa noite, Goiás, dessa segunda fica por aqui e voltamos amanhã nesse mesmo horário. Eu te espero. Forte abraço e até lá. Tchau! Quarta, né?